Galera, olha aqui a frente da casa. Não vou tirar não. Olá, rapaziada, seja muito bem-vindo a mais uma aventura. Eu sou Renato Moreira, RM, caçador de lendas sobrenatural. E hoje eu estou aqui na cidade de Coromandel para mostrar para vocês uma mansão abandonada. Olha para vocês aí. Então vamos ver como é que vai ficar. Se você gostar, já deixa seu like, compartilha e ativa o sino de notificação. Vai aparecer aqui do lado. Nossa. Ai, que barulheira de cachorro, meu Deus. Aqui por trás. Galera, eu vou descer ali embaixo só para mostrar a frente para vocês. Beleza? Olha aí, galerinha, uma mansão abandonada dentro da cidade. E é isso aí, galerinha, nós saímos da cidade nossa para vir aqui gravar ela, então vamos nos acompanhar. Galera, olha só que sinistra. Vou dar um pause aqui. A visão aqui. É uma visão bacana, né, Beto? Vamos lá pra frente então, galera. Então, galera, agora a gente vai ali para frente. Vou pegar mais ali para frente para ficar bacana o vídeo. Nos acompanha então. Rapaziada, então vamos agora entrar nesta mansão abandonada aqui nesta cidade. Galera, olha só que bacana. Galera, a casa é cheia de banheiro, hein? Ó, quanto mais estamos entrando, mais banheiro tem. Olha aí, galera, que presente. Até coisa aqui dentro, olha.
muito chique, galera. Então, galera, se você gostar, já deixa o seu like, compartilha e ativa o sino de notificação. Beleza? Nossa. Feito, como é que vocês deixam isso aqui? Tijolo maciço. Isso, fala de tijolo maciço. Hã? Como é que meu tio teve coragem de deixar isso aqui, Renato? Pois é, ué. Mas é. Então, vamos subir. Tá fazendo imposto isso aqui, certo? O Renato vai à frente, o Bebeto vai atrás e eu vou mais atrás vindo. É, galera, muito chique, viu? Muito chique, galera. Closet aqui, ó. É, galera. Chique. Tem que ter cuidado, hein? Galera, tem banheiro demais nessa casa. Então, galera, é pra vocês verem, galera. Olha aqui a entrada desta sala. Vamos voltar aqui, vou aqui, depois eu volto aqui de novo. Só um momento. Então, galera. Olha a visão, galera. Sacada. Olha só o tamanho desse prédio. Pequenininho não, né? Só que não tem acabamento. É. Muito bacana essas portas aqui, né? Olha só. Que chique. Tá aí, galera. Que bacana, hein, Beto? Que chique, galera. Isto é uma mansão abandonada, galera. Olha só. Vou subir aqui nas escadas. Chique mesmo. Puro prego, hein? Cuidado, hein? Muito cuidado. Tem ovo aqui, tem sal, tem... Muito doido, né, Beto? Nossa, cara. Isso eu entendi assim que hoje. Bem feito. Bem feito, viu? É, galera. Então, galera, isso aqui é uma mansão abandonada. Você mostrou aqui? Quem tá vindo aqui? Mostrei. Aqui, daqui não. E tem lodo aí, é perigoso, não é? É, porque é pequenininho, né? É, meu carro tá lá na frente. Pra cá nós já foi, pra cá também, agora é pra cá, né? A varanda, né? Muito
muito da hora. Você mostrou o chão? Mas é, o chão cheio de prego, o chão tem que ter cuidado aqui. Que show de bola, né, galera? Então, galera, isso aqui é uma mansão abandonada. É uma mansão mesmo, que é grande demais. Os guarda-roupas, né? É chique. Como é que quebra assim tudo, né? Banheiro, vou te contar, tem uma porrada, né? Mais guarda-roupas. Aqui já não tem, né, local aqui para ter cuidado. É, então agora aqui pra cima já acabou, né? Então vamos descer lá pra frente agora. Então, galerinha, estamos já perto de encerrar este vídeo, né? Fico grato, feliz por estar aqui na cidade de Coromandel. Uma cidade histórica também, né? Você que está chegando nesse canal, não conhece, né? Eu sou Renato Moreira RM, Caçadores de Lendas Sobrenatural. Dá uma força lá, deixa seus joinha, se inscreva no canal que está aparecendo aqui, compartilhe e ative o sino de notificação. Agora vamos lá na parte de baixo, que eu não gravei a frente ainda, para nós ver como é que vai ficar. Acompanhe nós. Não caba, né, Beto? No primeiro assim era diferente. Ainda era mais. Como é que pode? Isso. Não tô entendendo. Matéria. Nossa. Era tudo taquinho. Tudo taquinho. Tem que ter cuidado, se vem descalço que é perigoso machucar o pé. Vamos descer então? Olha isso aqui. Pois é, ainda tá mandando até hoje, né? Esse guarda-roupa aqui, viu? Pois é, ué. Essa arma dele tá aqui desde o nosso primeiro passeio. É. Então, galera, é chique, não é? Olha lá a frente agora. Está fechado.
É, agora vamos ter que... Ixi. Vamos ter que... Deixa eu ver por aqui. É mesmo, né? Um trem desse aqui era pra ter aberto, né? Vou ter que rodear lá. Uhum. Eu vou lá na frente gravar lá também. E então, rapaziada, agora eu vou entrar ali dentro pra mostrar pra vocês a parte da frente da casa e finalizar para nós voltar para casa. Tudo bem? Então vamos lá. Então, galera, como nós já estivemos aí dentro, agora estamos filmando para vocês, né, a parte de fora. Galera, é chique esta mansão, né? É chique. Então é isso aí. Olha só que chique. Na frente, ó. Galera, e é isso aí. Se você gostou, já deixa seu like, compartilhe, inscreva-se no canal que está aparecendo aqui do lado. Eu sou Renato Moreira RM, Caçadores de Lendas Sobrenatural. E estou finalizando esse vídeo por aqui. Um grande abraço para vocês. Muito obrigado por estar seguindo o canal Caçadores de Lendas Sobrenatural. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.